Você sabia que existe um tornado chamado o Homem Morto que Caminha? Diferente da maioria dos tornados, o tornado de Jarrow não se movia rápido. Ele avançava lentamente, cerca de 8 milhas por hora. E isso foi o que o tornou ainda mais destrutivo. Porque seus ventos ficavam parados no mesmo lugar por vários minutos, devastando absolutamente tudo. Casas foram destruídas, carros desapareceram e nunca mais foram encontrados. Esse furacão foi classificado com ventos de até 420 km por hora. No entanto, o mais estranho não era seu poder destrutivo. Primeiro, ele avançou para o sul-sudoeste, uma direção que nenhum tornado já foi. E havia outra coisa. Ele não era apenas uma coluna de ar. Tinha vários vórtices menores girando ao redor do centro. Em algumas fotos, 2 desses vórtices pareciam pernas. Outro, à direita, lembrava um braço segurando algo parecido com uma foice, formando a silhueta de uma figura humana gigante atravessando o campo. Foi daí que surgiu o nome, o Homem Morto que Caminha. No fim dos anos 90, ficou famosa uma lenda que dizia: se você ver o Homem Morto dentro do tornado, você não sobreviveria.